Emílio, seu Miguel. Lá, olha o sol. A mangueira tá aí. Qual não tá de mão? Já mostra pouco. Prendei manga madura, mas tem uns bichinhos. Já comeu manga verde? Na salada? A manga salada é bom. É bom, é. Azedinha. Começar do começo, né? Tá tudo bom, Miguel? Ah, vai saber cabelo. Cabelo, se tiver cabelo verde, não. Já tá mais ou menos. Tá, o cabelo tem que estar seco, né? É, tem que estar seco. Roquinha ficou boa. Mas esse aqui não serve. Tem o cabelo. Ah, esse tá vermelho ainda, né? Esse aqui tem cabelinho novo. É. Esse milho é bom, porque ele é assim, é, não chega tudo junto. Ah, porque se chega junto tem que colher tudo uma vez, né? Tem pamonha de novo. Mas é a qualidade do milho que é assim, senhor? Tem milho pra pamonha, né? Fazer silagem. Mas aí o senhor compra a semente, né? Comprei. O senhor não guarda de um ano pro outro? Ah, não. Se não comprar, melhor. Né? Só comprar milho dos caras e põe só rastreio na caixa. Põe muito rastreio. Comprar milho, o senhor fala como? Só vou trair pra vender. Ah, o milho verde, tá falando? Mas vem muito milho. Muita espiguinha pequena, né? Ele não tá errado, porque tem que vender a roça, né? Mas é. Ah, mas daí eles vendem por espiga, né? As espigas mais pequenas fica aí, põe a galinha, come. É. Ô, seu Miguel, aqui o porco do mato não tá vindo, não? Não, aqui não tem esse negócio, não. É porque aqui é muito vila já, né? Antigamente tinha, mas acabou. Antigamente lá tinha? Mato, tinha. Antigamente devia ter tido, sim. Aqui tem muita capivara. Uma capivara vem comer milho também? Não vem. Não vem por causa do movimento demais. E a maritaca? A maritaca é esse saco. A maritaca é esse saco, né? Ah, não sei como é que ela não tá mexendo. Pois é. Vai ver que ela tem muito milho aí agora dos outros, né? É, tem outra coisa pra comer. Certo? Ou tem outra coisa pra ela comer, é. Aqui lá come fio, pra morrer uma lavoura. Come fio, né, maritaca? É isso mesmo. Dá canseiro, não tem. Vocês vão colher duas caixas? Eu vou panhar duas caixas depois, pra ter que panhar mais. Na da carne, nós vamos começar o trabalho. Daí, se aparecer mais gente, colhe mais. Se aparecer o povão, vai de barranco, senta a terra é boa. É, porque vai descendo a terrinha, né, do barranco. Ponhado pra aquele jeito, não cabe nada. O milho só não vende nada, né? Vende, às vezes parece que um comprador vem até agora, não apareceu ninguém. Mas o senhor vende assim de uma, duas caixas ou você vende mais, bastante? Não. Dependendo de vender mais. Mas eu andei vendendo aí, vendeu pouco. Mas daí o senhor vende por quanto a espiga? Ah, vendo a caixa cheia, era R$ 20, agora não sei quanto tá valendo.
20 real? Era 20. Dá menos de um real a espiga, então. Dá. Ah, não vale a pena. Não compensa vender, não. Compensa deixar pra galinha. Eu acho que compensa deixar pra galinha, isso que eu ia falar. É. Orlando, eu tô vendo você carregando aí o milho. Eu já ouvi falar que o macaco, quando ele bate numa roça de milho assim, ele tira um pouco da palha, amarra uma na outra e faz um colar e carrega pendurado no pescoço. A pessoa fala isso mesmo. Já ouviu falar, né? Já. Mas nunca viu, né? Não. Eu sou louco pra ver isso. E essa oportunidade é uma oportunidade boa. É. A inteligência dos animais, né? O senhor acha que o homem é descendente do macaco? Descendente do macaco. Ah, mas então ele tem que ser inteligente também, né? Mas o macaco, quando ele apurava o macaco caía no chão, ele reponhava a mão no peito. Como é que é a história? Ele disse que o cara atirava no macaco. Ah, atirava. É, ia catar o macaco tá com as mãozinhas no peito. Ah, pra nunca amar o mato, bicho. As mãos... Mão aposta, né, Miguel? É, com a mão aposta. Ah, mão aposta, como se estivesse orando, né? É. Ah, entendi. Igual defunto. Igual defunto. Igual defunto. A morte é uma vez só, né, Santo Francisco? É. Ainda bem que é uma vez só, não tem repeteco. Imagina ter repeteco. Mas tem uns que falam que a gente nasce de novo, né? Ah, safado. O senhor não acredita? Agora eu quero ver que jeito vai ralar esse milho. Agora nós vamos cortar o bicho. Miguel. Oi. Vou ajeitar aqui pra ele cortar aqui. Aqui? É quanto que pouco lá? E aí? Ah, gostou, né? Gostei da ideia. Não vai pegar sozinho, seu Miguel. Eu arrebentei a coluna porque eu pegava peso. Agora ele põe o milho aqui, fica fácil de pegar, não precisa largar no chão. Então põe a saco lá, hein? Não, põe aqui no milho. Ainda tá na caixa, dentro da caixa. Certo? Certo. Usar a cabeça, né? É, senão o corpo padece, né? Vocês usam a palha do milho pra fazer a pamonha? É. Isso. Vocês conhecem o caetê, não? Aquela folha? Conheço. Conhece? O negócio é a palha mesmo, já tá aí na mão. Já tá aqui na mão, né? Mas vocês costuram ela, não? Não, só... filho, amarra. Amarra? É. Mas vocês têm uma planta ali embaixo? Quita. É, então, não dá, não sei. É amarga, aquela é amarga. É. Ô, seu Miguel, pra fazer a pamonha, vocês batem o milho com leite ou com água? Aqui não põe água. Não. Primeiro tem que ralar ele. Isso. Depois, aí vão lavar, passar ele na peneira, passar na panela. Porque não vai fazer pamonha pro farelo. Ah, não, eu perguntei porque eu vi um povo fazendo pamonha no liquidificador. Ah, não, liquidificador. As suas vezes não fazem no liquidificador, não. Vai no rapaz, no rapazinho. Vai ser no mulinho, mas o rapaz tava viajando, não sei se chegou. Quem que é o melhor enrolador de pamonha aí? Orlando é bom. Orlando é bom? Aí eu que enrola. Orlando enrola. É a dona Lara. Quem que prepara melhor as pamonhas? Todo mundo sabe? Não, não, o pai, ué. Ela falou uma coisa. Viu, eu não sei se o senhor está aprendendo. Esse aqui é isopor, não é, Leandro? Hã? Isopor? A casca até tá saindo bem, mas olha aqui, tu vê? Eu vou pôr na panela pra ver que a água tá fervendo, né? Põe ele e põe um prego, dona. Como assim? Ah, com o prego derreter, a coisa tá boa. Né? O isopor é macio, isso aí tá... É? Então vamos pôr lá cozinhar. Eu acho que vai cozinhar. Saiu a casca bem, azeite. É, quando sai a casca, eu acho que é boa. Ô, seu Miguel. Oi. Eu vou fazer um reparo que o povo, na hora que for ver o vídeo, vai falar a mesma coisa.
O senhor tá com a mesma camisa do último vídeo que o senhor fez. Ah, é? É. Eles vão perguntar assim, o senhor só usa essa camisa, não lava? Viu? Mas vão falar. Não, vou tirar ela. Não, só falar. Tirar ela? Não, aí é pior. Pega a grossa. Não, imagina um homem sem camisa aí, não. Não, vai pôr outra camisa. Ah, pôr outra. Ah, tudo bem, se pôr outra, a tudo lá, bem. Minha. Vamos pôr outra camisa. Isso aí as mulheres que é preocupada. Não. Eu não sei nem como que eu reparei nisso. Oh, mas é que você já tá com medo, você não fica em eu. Não, sabe por quê? Eu fui focar no milho, aí pegou na palavra ali embaixo. Mas sou filho e tal. Aí eu lembrei. Nossa, como é que pode, né? É a mesma camisa, é. Eu vou pegar outra pra ele, peraí. O Orlando tira os cabelinhos, Orlando? Os cabelos. Nosso cabelo é bom, diz que é diurético, né? É. Mas não sai tudo mesmo? Não sai, né? Uma parte fica. Já tomaram chá de cabelo de milho? Eu já tomei. Pra que era que você tomou, Orlando? Tomei pra dizer que é bom pra ajudar a baixar a pressão. Ah, pra baixar a pressão? Ah! É, solta a urina, né? Solta a urina, é. Isso. Aí, seu Miguel, quando você tava com a pressão alta, podia ter tomado chá de cabelo de milho. É, você sabia disso? Gente idoso sempre tem esses remédios. Tem que aprender com os mais novos, seu Miguel. Hoje em dia é os mais novos que estão sabendo. Olha o cabelinho dele. Vocês não costumam fazer curau, São Miguel? Às vezes faz, velho. Pô, são preguiçosos, vai tendo e faz mais. Não, mas curau é mais fácil, né? Não, mas tem que fazer a pamonha. Se não fizer a pamonha, não. Ah, porque a pamonha é a tradição, né? Não pagou a pena plantar milho. Não pagou a pena? Não. Vocês fazem pamonha salgada ou doce? Faz doce, faz salgado, mas eu não gosto de salgado. Não? Não. Eu gosto mais da salgada. Eu sempre tem algum que gosta de comer sal, eu não gosto. Ou pra mim a doce já é muito enjoada, o milho já é enjoado. Ah, eu adoro a pamonha. A branca ou a verde? Olha lá, a camiseta, lá. A branca ou a verde? Ah, dá a branca. Eu ia falar que... Olha, pra cá, você vai ficar... Vem nas próprias, credo. Olha o filho. Esconde logo, esconde logo. eu ia falar que vinha uma camiseta limpa, mas... Não, mas é que isso aí tá sujo mesmo. Já tá encardida, né? Ela tá encardida. Gente, mas eu tava enchendo o saco, viu? Era brincadeira. Olha lá, aquela ficou mais coisa. É nóis. A barriga, Miguel. Aí, arruma aí. Tá parecendo a barriguinha? Tá. A barriguinha, esbelta. Parecendo... A careca não vai aparecer, não. Ô, seu Miguel, é o senhor que corta a camiseta pra... Eu que corto pra não ficar enroscando agora. Pra não ficar apertando a garganta? Eu detesto camisa apertar até aqui. Uhum. Depois a dona Lazinha dá um pontinho ali pra... Dá nada não, é camisa velha. Ah, é? O seu que rasgou e... Logo já rasgou e já joga fora. É que rasga assim, se você der, né? Serve de saia pra ele, dona. Serve de saia. Olha... É mesmo, né? Já fica com a... É, já desce aí, desce aí. Aí, Miguel, assim, faz igual o Luiz. Vixe a camisa do irmão. É, o Luiz anda com a saia. Ah, vocês são muito cuidadosos, gente. Tira todos os cabelinhos. É por isso que demora mesmo. Pamonha é inteiro pra cima. Mas será que sai uma leva antes do almoço? Não sai nada? Acho que não. Não, porque eu tenho entrevista hoje de tarde, então acho que eu não vou comer essa pamonha, gente. Só quando eu voltar, então. Se voltar, se sobrar, você come. Se sobrar? Ah, eu vou pedir pra dona Lazinha, então. A dona Lazinha não é ruim igual o senhor. Ela guarda pra mim. Aquela mulher que é essa aqui, ó. Eu já tava dando risada aqui, coisando tamanho. Ah, Alexandrina? Alexandrinha. Ah. Alexandrinha dá cada risada gostosa. Ela dá risada até onde não tem motivo. Tá bom, é mulher alegre o dia dos outros. Mas é isso mesmo que acontece, senhor sabe? É, alegria. Eu vou ali no bar ali, tem umas duas meninas ali que trabalham só sorrindo. É tão gostoso, um sorriso bonito. É verdade. Chega lá, tem aquela cara ruim, né? O cara tem que comer o pão azedo. Então, já teve dia de eu não estar muito bem, daí chega no comércio, a pessoa te atende bem, aí a gente sai leve. Aí sai leve. Eu falo, nossa, que benção, né? A gente nem percebia que estava ruim, mas quando ficou bom, viu, nossa, como que eu estava ruim. Às vezes é só um tratamento bom que a gente dá, já melhora a vida, um né? Um abraço, bom. É. Um bom dia olhando no olho, né? Quando vocês falam guirinha, é o que é aqueles menorzinhos que não tá crescem? Você sabe aquelas pequenininhas que ele pôs ali em cima do forno? Sei. Que tava ali e tal, daquele jeito ali que não tá meio guirinho, né? É que não granou? Aquela você comer, não, é, você não comer é melhor, aquele é mais docinho. Ah, eu sei e qual esse, que é. É, e esse aqui já é pra ralar assim, fazer um bolo, fazer com esse aqui, rende mais.
Então tá mais verde ainda, né? Ainda não amarelou, é isso? É dessa aqui. Né? Vamos lá ver, vamos lá ver. Essa aqui, ó. Essa aqui tá mais mole. É, porque não tá bem amarelo, tá mais branco ainda, né? É dessa. Ah, é dessa aqui, né? É aí, ó. Isso aqui que é guirinho que você fala? É. Você já comeu milho cru? Não. É gostoso esse aí, esse que você tá achando de guirinzinho? É gostoso. É, bota no meio da salada. Ah, é? Corta com a faca assim. Ah, fica meio docinho. Fica meio docinho, é gostoso, é. Ainda mais ele que... Você falou que gosta de pão de quê? De sal? Eu gosto, prefiro de sal. Sem viu? Queijo mesmo. Sem queijo. Sem queijo. Sem queijo, é. O que você falou mesmo pra fazer mesmo? Eu? Curau? Como assim? Não. Você tá falando assim, vai sair do Ah, rosto. Não, é porque eu tenho que filmar aquele povo que vai cantar o Senhor Amado. Eles vão rezar o terço cantado e depois vai rezar o Senhor Amado. Mas onde isso? Ah, eu não sei. A Penha que vai levar. A Penha é minha guia. Eu não sei onde que eu vou. Onde que ela falar, eu vou. Oh, Jesus amado. É. Misericórdia. Mas se não der tempo, eu vou pedir pra senhora guardar uma pamonha, porque parece que mas a criançada aí não vai deixar pra mim se eu for embora. Vocês vão embora. Ah, mas deixa. Viu? Você vai na parte da manhã? Não, nós vamos lá pras 2 horas. Até lá já tem uma pamonha, não tem? Ah, mas lá pras 2 horas. Vai entender, nada. Porque eu vou deixar a água quentando. Ah, então tá bom. E aí põe naquele tacho ali, ó. Naquele tacho ali. Não é porque eu tô com desejo de comer, mas é que eu preciso experimentar para as pessoas saberem se tá bom, entendeu? Ah, porque tá. Eles confiam em mim. Ah, então tá bom. Não sei, eu não sei se eles confiam em mim, eles confiam. Ah, tá. Aqui, Orlando, isso aqui tá bom pra comer, ó. Já comeu, Orlando? Já. Cru assim? Não, cru não. Não, é cru mesmo. Às vezes você tá na roça com fome assim, não tem o que comer. Descasca uma espiga e come. De carne com espiga. É verdade, é. Eu tô estranhando que vocês nunca fizeram isso, gente. Mas é que nem sabia, experimentar, né, Orlando? Mas é que eu sou curioso, né? Ah, tá. Miguel, comia ali assado na roça, Miguel. É. Assado é bom também. Jogava com a casca assim? É, deixava menos casca. Menos e... casca e jogava na brasa. Cozinha, né? O certo é no ar, tem cozinha, né? Olha o pão novo. Poxa aí, ó. Ô, dona Lazinha, da outra vez a gente não ia fazer uma comida que eu tinha falado pra senhora, que a senhora ia experimentar. Comida do quê? O que era? Não, era uma planta verde que a senhora nunca tinha comido. Ah, é batata. Folha da batata doce. Isso. A senhora não experimentou ainda? Não deu tempo, hein? Ah, não deu tempo. Não deu tempo. Eu vou pegar ali na roça do homem ali, que nós fomos ver hoje de manhã. Pode pegar. Viu? Acontece que... É gostoso. Aquele dia que você falou pra mim, faz um mês e pouco, você vê que não foi? Faz um mês e pouquinho, então, é. Então, aí morreu os irmãos e foi aquele negócio... Ah, foi atrapalhada de família, é verdade. Aí não deu certo. Não, tá certo. Então tem porquê. Tá por boca. É, vergonha. A outra irmã minha falou assim... Ô, Lázaro, afirma o pé, hein? Eu sou operado, afirma o pé também. Afirma o pé, né? É. Não vai embora ainda, não. Não, tá bom que indo aí. Eu tenho que falar, se não falar, não sai. Opa! Aí, ó. Aí, ó, aqui você põe o meio, aqui não põe a faixa. Eu vou arrumar aqui de pano e vou dar uma batida, né? Então bate agora, porque. Não deixa de pôr. Tá muito rebelde. É mesmo, pra que essa pai fica dentro da caixa aqui, filho de Maria? A fala então, que tira de pano não dói, é só pôr um peguinho na frente. Olha você ver. Olha a paiada ruim que ele tirou ali, ó. Miguel. Tirou as três paias só que ele aqui, tira, esse aqui tá muito duro, olha você ver. Ó, duro que não conhece não, filho. Tô falando. Também ensina eu, então. Ué, espera. E agora não aprendeu? Não sei. Espera. Qual é que é, dona? Tá com pressa, por quê? O Chico não tá com pressa, né, Chico? Eu não. Eu não. Aqui, o Orlando, você vê? Não, olha, minha vida. Esse depois escolhe. É porco mesmo. Tá bravo. Tá brava já? Tá. Ih, essa hora tá brava, imagina no fim do dia, hein? Tá mais. Tá batendo no fim do dia o negócio, cara. Barbosa é terrível. Se a senhora bateu, o garoto seguro. Eba, então tem uma ajuda aí. Aqui, Orlando, essa aqui tá com essa aqui tá boa. É. Mas tem uns que tá dura.
Muito pequenininho demais, hein? Eu falei pra ele que ela tá maior, ele falou que não, que gosta mais pequeno, ó. Ah, que mais pequeno que é? Bordando. Ah, mais pequena você pode fazer uma rei, né? Bordando e fica mais pequeno. Essa aqui que é gostosa fazer. Ah, vocês amarram com a própria palha? É. Ah, que legal. Aí nós faz o copinho assim. Uhum, faz o copinho. Essa aqui é dura. Tem dois jeitos de fazer o copinho, né? Um encaixa no outro. É, e o outro uma palha só. Uma palha só, né? Eu acho uma palha só até melhor pra amarrar. É? É, né? Ah, porque duas escovas. Assim, Chica. Aham. Uhum. Aí põe aqui, ó. Esse é com duas. Esse é com duas, ó. Aí, põe aqui, ó. Nossa, olha a prática dela, gente. Que beleza. Agora quero ver com a massa aí dentro, como que é. Então, aí a massa você põe, ó. Aí faz que daí ela não vai vazar, ó. Não vaza? Não. Que legal. Mas tava escolhido errado aí, então aí, é. A pai tá cheia de cabelo, como é que você vai comer negócio de cabelo, Chico? Mas é cabelo de milho, não é cabelo não, de não, gente. Não, mas é feio. Ah, é feio? É. Mas é... Você pode ter um cabelinho de milho sim, pra dizer que é pamonha, mas não tanto, não né? Tanto. Não uma peruca, né? Que é um cargueiro? Uma peruca de cabelo não, né? É, aqui ó, pai, que é, ó. Aqui ó, faz aqui, ó. Que legal. É um copo. É um copo, né? Gente, ó, a natureza dá a própria coisa pra fazer, né? Não precisa comprar. Não, é. Só acredito que eu já vi gente comprar saquinho de plástico pra fazer pamonha? Credo. E cozinha dentro do saquinho de plástico? Ixi, é ruim. Que horror. Olha aqui, ó, Corlando fez aqui, ó. Isso aqui é a espiga, ó. Ué, aqui, ó. Aí põe aqui. Ah, desse jeito? É, ó. Ah, isso aí eu nunca vi. Tu põe a massa aqui dentro e depois faz isso aí, ó. Mais fácil ainda. Nossa. Interessante. Tira mais pra nós, Leandro. Esse aí é bom pra vender, né? Porque parece que tem muito, né? É. Mas na verdade tem muita palha. Tem muita palha mesmo. Mas então tem três jeitos de fazer? Tem três jeitos de fazer. Tem costurado, né? Tem costurado Igual também. Falou costurado. Ai, que mão tá doendo. Quer que eu corte um pouco aí, Leandro? Não. Pode cair, não. Serviço na dente. Ô, dona Lazinha, eu tô falando sério. Faz comida com açafrão todo dia, mas açafrão... Desse da horta mesmo. Cru? Cru mesmo, é. Mas você pica ele? Pica ele e coloca na salada, bota em cima do feijão, em cima do arroz. Ah, pronto. Ele ajuda, ele ajuda. É anti-inflamatório. Eu vou cuidar do meu veinho. Isso, cuida bem do veinho. Cuida bem. Ué, cuida bem dele, que tem só isso. Ih, ele foi cuidar. Ué, tem que agradar, né, senhor? É. Ele que planta o milho, né, a batata, né? É, uai. Ele que enche o saco à noite. E enche o saco. Imagina, dormir sozinho aí sem um velho pra encher o saco. Você é uma costela, né, tio? Uma costela, é. Ah. Pelo menos ronco, né? Pelo menos ronco. Não, mas quando eu ronco, mexe a barriga dele, sim. É? É, eu não gosto de ronca. E adianta? Adianta. É. Ele depois ela lá e mexe no barriga dele. A unha dela ronca igual uma porra, velho. Daí o quê? Dura 5 minutos, daí volta. Aí volta. Tem que ficar acordado. Ah, que medo. E ela não ronca, seu Miguel? Eu não. Eu dou anjo. Já nunca viu roncar, né, mano? Não. Só se eu macho. Eu acordo até com o meu ronca, velho. Então a Adriana fala que ela não ronca, é que eu nunca gravei. Grava, mas é. Eu preciso gravar. É, não, mas eu não posso mostrar, se eu mostrar isso aí. Não, não, mas você mostra pra nós, você mostrar nós. Só pra vocês. É, só pra nós. Ela acha que ela não ronca. Ah, tá. Mas de noite a gente fica com preguiça de ir lá pegar o celular pra gravar, né? Não, mas já dei com o celular. É, lá, ou com a câmera mesmo. É, Orlando, é assim que você fez? É aquela... Ah. Aqui, ó. Aê, obrigado, Guer. De nada, né? É assim que faz, pô? Não. Não é? Uai, Orlando. Vamos lá, vamos mostrar como que faz, Orlando. Uhum. Tem que pegar as espigas maior ou não? É melhor, né? As melhores, né? Maior. Tira o pezinho, Miguel. Só o pezinho, ó. Tá duro. Não, eu quando tá filmando é pior, né? Sei, eu também tirei, Chico, eu também tirei, ó. Ah, mas ela não fez assim? Ela não, arregaçou tudo, né? Ah, não pode arregaçar muito, é. Porque senão aí já tá pra fechar, depois é pior, né? É. Ah, então não pode? Não, ele tem que arregaçar o menos possível. É, aí vai. Eu tô bagunçando minha cabeça. Mas, Orlando, depois dessa aí que você abre inteira assim, você amarra também? Tem que amarrar, né? Tem que amarrar. Ah, dobra ela, né? É. Igual da outra mesmo, então. Não, o card sai. Não, o card sai.
Eu pensava que pamonha cozinhava em 10, 15 minutos, mas não é não, né? Ah, não, se a água estiver quente, não demora muito não, né, Hernando? Não, que meia hora. É. Olha que coisa chica. Nossa, que espigão, hein? Oh, coisa mais linda. Ô, seu Miguel, se eu fosse o senhor, eu guardava. Ah, não dá mais, agora já não. Não vai guardar. Tinha que guardar pra semente, né? Não, a semente compra outra isso aí. Mas antigamente eles não guardavam as melhores espigas? Guardavam. E tirava aqui, né? Pegava da ponta do assim, pé, né? Tirava a ponta aqui, tirava da, aqui, tirava o meio. Pé, né? Ah, é o meio que é bom? É, o meio que é. Tirava a flor dos pés de meio minhoca que tinha assim, um tanto. E pra a flor do outro pé de meio jogar nele. Ah, mas como que sabia o que tava mais bonitão? É, pra dar a semente aqui no pé de meio, tá com a espiga boa, né? Então cruzava os mais bonitão, é isso? Aí tirava a ponta do pé de milho. O que que ele fazia com o pé, a espiga do milho, a parte do ruim do pé? Aí tirava a ponta, que a semente fazia canjica, boa, né? Fazia canjica. Ah, fazia canjica? Fazia canjica. Fazia canjica da parte do pé plantado. A canjica que vocês falam é no pilão e depois cozinhava com leite, é isso? É a canjicona. Canjicona. É, não é a quireirinha. Não é a quireirinha não, né? Canjica de milho branco. Então, antigamente só tinha milho branco, não? Só tinha. Tinha bastante agora, como que faz não, mas só tinha o milho vermelho, e depois que saiu o milho branco. Ah, tinha o vermelho também, né? É, o vermelho, fazia mais com o vermelho. Depois surgiu. Aí colocava uma... Ele chamava milho branco, você quer? Era aquela coisinha de cinza, sabe? No paninho em cima. Ah. Pra chocar, pra limpar o milho, pra tirar aquele farelo. Ah. É milho híbrido, nunca mais ia falar milho híbrido. Não, mas esse aí é híbrido, você tá... Não, não? Esse aqui é o milho de fazer silagem. Mas eu acho que isso aí tudo é híbrido. É semente transformada, né? Esse é o milho nosso, dois pomos. Orlando, eu escutei você falar como que chamava o milho branco? Tinha milho um nome? Ferro, não é, Miguel? Como é que é? Milho ferro, Miguel? Ah, o ferrinho. Milho ferro? Parece é mais duro, certo, né? E o sabor era diferente, será, do milho branco? É gostoso. É mais gostoso? Eu gosto. A quireira, na quireira também, né? Na quireirinha que nós faz, que nós, assim, com meu sopinho. É branco? É, a branca é bom também. Então, eu não sei a diferença do sabor, né, mas vocês... É um sabor diferente. É diferente. Antigamente, eu comia quireira mais milho branco, né? Mas você também acha mais gostoso, seu Miguel, do branco? Do branco é mais gostoso. Olha é só. É difícil achar pra comprar. Pra plantar a semente, mas é difícil, né? Mas de certo tem quem tem a semente aí ainda, né? É que ele é mais atrasado, né? Ele é mais atrasado? É. Ah, então o pessoal não gosta de plantar porque demora mais, né? Demora mais. Plantar igual vai dar diferença uns 20 dias, mais diferente do outro. E ele cruza com o amarelo? Cruza? Plantar perto, mas dá pra diferença. Aí cruza. Aí sai manchado? Sai manchado. É que o milho é o pozinho do outro pé que faz a... É, aquelas minhas amigas que leva isso também, né? É o vento e as minhas amigas, as abelhas. Abóbora, essas coisas, a gente já mangava e não sai nada. Vocês já ouviram falar de pegar flor de um pé de abóbora, da flor macho, e enfiar na flor fêmea do outro pé? Ah, como faz isso quando diz tem que é tempo, bom, né? Diz que é bom cruzar de moranga com abóbora, de... Maracujá, de... eu pessoal usa fazer com a mão. Com a mão, né? Pô, capaz vazio. Mas vocês já fizeram isso aí com a mão ou não? Eu não. Não. Você já fez, Orlando? Não. Tem coragem de ficar lá. Deixa pra natureza. Deixa pra natureza, né? É o que der. Mais perfeito, né? Mas diz que aumenta a produção, né? Não, onde tem mamangava dá muito mais. Ah, então, onde tem mamangava? Eu plantava abóbora, eu com o Zé Márcio em cima, primo meu. Aí eu queria que matar o mamangaveiro no meio do coisa. Não, melhor perder as abóbora, apoiar com a mamangava, não tomar ferrado, que dói. E colhi bastante abóbora porque você não colheu nada, mas não tem nada a ver, aqui não tem nada a ver, rapaz. Muito bem, seu Miguel. Ela que faz o muito bem. Agora gostei de escutar isso aí. É, acabou que quer matar, porque perde a abóbora ali colhada, mas não perde a colheita. Agora que você precisa perder 10 caixinhas de abóbora. Vou levar uma ferroada de mamangava. Perder 100. Melhor deixar lá, porque levar a ferroada e deixar lá, e perder ela e não perder o abóbora. Oi? Tá cadê? Não. Porque aonde tem a mamangava dá abóbora pra caramba, tanto de sorte. Ah lá. Tanto de chuva aí não. Mas a mamangava, ela não é igual a vespa, a abelha, que ela vem direto com a gente. Não, ela vem zune. Ela vem zune antes, né? Ela avisa, né? Só quando ela tá criando mesmo, que ela tá na hora brava, que é perigoso, né?
Melhor de uma mangava voando que uma namora, Miguel. É. Que uma morta, né? Melhor. E aí, dona Lazinha, como é que tá a comida? Nossa, ah, mandioca. Não é mandioca, né? Mas eu tô achando que ela vai cozinhar, tá amarelando. É. Ô, dona Lazinha, não é por nada não, eu acho que a mandioca que tinha que estar na pressão, né? Será? Mas minha panela não tem pressão, Chico. Ah, ela só é de pressão, mas não tem pressão. Não tem, porque não pega pressão, não sei o que aconteceu com ela. Mas elas vão entortando, né, às vezes. É, eu acho que ela vai entortando, mostra com feijão, tá? Já cozinhou já? Não, tá quase morto. Aí quando cozinha a senhora tira, né? Tira, aí vai temperar, né? Aí vai temperar. Aí vai pôr o alho, vai pôr. Ô, mas agora a senhora deu um trato aqui, botou um paninho aqui. É, eu tava arrumando ontem, mas aí por causa da chuva veio. A senhora tava arrumando porque vinha o Chico Abelho filmar aqui, não? Não, eu fazia tempo que queria arrumar mesmo, igual eu falei, por causa que aconteceu aquele negócio dos irmãos. Ah, porque pegou fogo, né? Pegou fogo, aí queimou, daí eu quero arrumar. Aí o Miguel arrumou pra mim ontem ali. Uhum. Aí eu pus os paninhos pra mim ali, as coisas pra lá dentro. Ô Chico, você quer saber que é... Vai cozinhar, meio, não vai? O meio dela não vai cozinhar, não. O meio não? É o meio que tá duro? É o meio. Eu tava achando que o meio que tinha cozinhado. Não. Não, mas peraí, ficou 15 minutos isso aí, não deu tempo de cozinhar ainda não. Não queria, tá mole. Tá mole? Tá. Ah, eu acho que vai cozinhar. Vou deixar mais um pouco aqui pra fazer assim com a unha, né? Tá quente? Esse... Ela vai cozinhar, mas ela tá meio... É, ela tá meio aguada, não tá? É. É, então. Ela tá meio aguada mesmo. Ela não tá aquela macia. Não. Mas ela tá gostosa. A mandioca, quando ela tá boa... Ela fica um creme, né? Ela fica. Não, mas isso aí fritinho, então, nossa senhora. Ah, é gostoso aqui. Muito bom. Não, mas isso aí já tá bom. Já, né? Bom. Vamos lá ver o que tá. Você conhece essa história, Orlando? Você vai bulir com a formiga ruiva? Se você mexer ali, né, no formigueiro e os ovos estiverem pra cima, diz que não vai chover. É. É isso mesmo? Diz que sim. É história dos antigos isso? É história dos antigos. Fazer cruz no formigueiro. Como é isso aí? Fazer uma cruz no formigueiro pra dar sol. Ah, isso é simpatia pra dar sol. É. Eu vou lá fazer cruz então. Põe ovo no coelho da porteira. Ovo na porteira? É. Mas ovo de galinha ou ovo de formiga? Ovo de galinha no morango da porteira. Ah, pra dar sol? Pra dar sol. Pra Santa Clara, né, dona? Pra Santa Clara. É. Ah, que legal. Santa Clara, Clariar, derramar mais, né, dona? Isso. Essa eu não conhecia, não. Não? Não. Fala, você é dona Lázaro, minha cultura. Opa, dona... nós somos, né, Orlando? Não, todo da roça é cultura. É, então. E a gente vai cortar um pouco. Pra quê? Ué, vou mostrar ali pro Chico, você né? Tá bom, vamos, você gosta. Ah, ela quer cortar também, né? Ela gosta de aparecer. Eu sou Chique. Ela gosta de aparecer. Vai lá, dona Lazinha, mostra que a senhora sabe. Ah, mas tira essa toquinha da cabeça. Não, esse aqui é o charme. Senão vai cair cabelo lá na bagulha. Ah, cai cabelo. Cai cabelo. Já tem cabelo mesmo? É, mas... Ninguém vai diferenciar. Ah, mas cabelo de mim, né? Tá tão bonitinho que tem cabelinho na testa. Até mais tarde. A senhora pinta o cabelo, dona Lazinha? Agora tô tentando ficar mais nova. Tome cuidado, seu Miguel. Não adianta não, ficar mais nova. Só o cabelo não adianta, né? Não adianta. No andar mostra que tá velho. Mostra nada. No andar mostra? É, anda assim. Ah, eu não sei quem anda assim, viu? Quem tá mais torto. Isso, Chico, agora valeu. Eu não sei quem tá mais torto. Chico, agora valeu. Eu ando assim, ó. Eu ando assim. Depois sofre, né? De dor. Pelo menos eu não tenho dor de perna. Dor de braço. Eu não tenho dor. Desde 19 anos eu pifei a coluna. Ah, é desde 19 anos? É, eu fui na cidade e montei num cavalo castanho, bom pra andar, velho. E fazia assim, ó, um passinho gostoso, daqui um pouco, cheguei em casa, porque aquele cavalo tava ruim tudo, que a coluna não é possível. Você tava andando mole aqui no cavalo. E eu também machuquei, machuquei a coluna também. No... Você já tava sentado arcado. No serviço. Pô, acho que eu vou ajudar vocês um pouquinho agora. Pra merecer a pamonha, né? É, pra merecer, é. Só pra mostrar que eu tô trabalhando, que o povo fala que sou preguiçoso. Ah, tá aparecendo eu aí, não? Tá. Mas o povo não mente, não.
Não mente, mas eu quero desmentir eles agora. A voz do povo, a voz de Deus. Não tem que ficar sendo mentira. Ah, dancei já. Contra isso aí não tem argumento, mano. Dá uma olhada pra ver, não tem até nada. Tá vendo esse cachorro? Mas não tô, não tá aparecendo eu? Tá, tá chique. Olha, a camisinha aí. Verde, tu gosta de fica de milho. Ó, aqui pendurado no leite, tá nos olhos, tá no colarinho. Aí, ó. Tá trabalhando também. Tá, tá catando os cabelinhos do milho. Tá fingindo. Tá trabalhando mesmo. É isso, viu? Vem cá pra você ver. Não, eu não tirei os cabelos direito. Vem cá. Velho, fazendo serviço mal feito. Não, eu fiquei nervoso, olha, dentro de câmera eu fico nervoso. Os outros ainda ficam falando mal de mim. Não, mas tá dando certo, sim, chefe. Deu certo? Então, antigamente, quando não tinha essas bacias, fazia onde? Na gamela de madeira ou não? Ah, eu acho que era, né, Lando? Você lembra, Lando? Não lembro. Já tinha tacho, essas coisas. Já tinha tacho de metal? Isso. Mas cozinhava na lata? Cozinhava na lata. Ah, de 18 litros. Ah, cozinhava na lata de 18 litros. É. Né? E essa lata que a Penha pôs adequada, tá? Adequada, né? É. Aí põe dois tijolinhos na terreira e fazia isso. Ah, botava dois tijolinhos e botava fogo embaixo, né? É. Nessa lata de 18 litros vinha o quê? Querosene? Você não lembra? Eu acho que era óleo, né? Banha, né? Ah, era banha? Era banha. Banha de porco, que tinha teu porquinho. Ah, era na banha. Lata, era banha. Isso aí agora, depois de ralar desse jeito, passa na peneira? Passa na peneira. Pra tirar as cascas? É. Aí depois tempera. Depois tempera? É. E aí enche as palhas? É. Aí põe assim o sal, o açúcar que for, uhum. E põe a banha, né? Ou o óleo. Ah, vocês põem banha, óleo? É. Ah, é? Porque é pra ficar macia, né? Ah, mas só vai pôr o quê? Ah, tem banho de porco ali. Só vai pôr banho de porco? É. Que legal. Mas só na salgada ou na doce também? Na doce também. Nas duas? Nas duas. Ah, eu não sabia isso da banha. É, ah, porque... é, o povo bota margarina hoje, né? É, põe leite. Outro leite, manteiga, assim. Queijo, é. É. Agora, se o homem trouxer o seu leite, você vai pôr leite, né, não? Aí põe leite. É, se o homem trouxer o leite... Mas não fica muito líquida quando põe leite? Não, porque aí põe pouco, né? Põe pouquinho. É. Só pra dar aquela gordurinha, né? É. Mas tem que ser um leite gordo, né? Um leite bom de vaca mesmo. Não, acho de caixinha dá. De caixinha dá? Dá. Ah, lá na mão assim, acho que é 3 vezes o serviço, né? Não, 3 vezes. É, porque daí não é rápido. Demora depois, muito mais, né? Demora, mas aí a famosa é mais gostosa. Ah, fica mais gostosa quando rala assim? Ah, mas então vai valer a pena. O outro, a forja, fazer assim é que é rápido pra fazer, mas assim, pra comer... Pra comer não é tão bom. Não, come sim, né, mãe? Não é. E bolão de milho a senhora já fez? Que é a mesma massa e assa no é, forno? É, tampera igual, tá na pamonha mesmo e põe na panela de ferro, assim, põe a brasa por cima, né? Ah, põe a brasa por cima. A brasa por cima. A senhora podia fazer um pouquinho, né? Fazer um pouquinho, né? É, só pra ver como que é. É a mesma massa da pamonha? É a mesma massa da pamonha. Vim pôr na paia, põe na panela. Põe na panela. Mas então, não precisa untar a panela com um pouco de banha? Não, porque você já tampera a pamonha já, né? Já tem banha, né? Já tem banha. Mas então, dona Lazinha, agora, depois que ralou o milho, tem que tirar com a colher. Isso que tá dentro do... Tem, porque sai, ó. Tá ainda vendo? Sai alguma coisa, né? Sai. Aí junta na massa isso aí. Aí junta ali. Mas dá muito pouquinho, não dá? Dá, mas esse aqui dá pra mãe, né, Chico? É, né? Não pode desperdiçar, né? Não pode, é. E aí esse bagaço aqui joga pra galinha, é isso? Joga pra galinha. Ah, beleza. Ou joga pra vaca, quando tem vaca, é, né? Quando tem vaca, porco, né? É, porco, então. Aí, tá chegando ajudante aí. Tá, né? Isso mesmo. Bom dia, bom dia. Bom na massa, né? Ela é filha sua? Ela é filha. Ah, ela parece mesmo. É, ela é morena, né? Ah, tem que grata. É. Tá cheio, vai começar a trabalhar? Eu
gostou, mas eu sempre gostei de trabalhar assim, né? Não é de hoje, não. Você é meio preguiçoso. Não é, não. Bom dia, Penha. Bom dia. Aí o biscoito da São Antônio, cada um. Ah, é o biscoito de ontem? É, que eles trouxeram, lembra? Oh, beleza. Aí legal. Depois, se quiser gravar aí fazendo a receita, ele grava pra você. Mas ele não tá aí, né? Não, tá lá em Cruzeiro. Ah, vamos, depois um dia a gente pode ir lá. É. Legal. Vou experimentar um. Tá quente. Ah, tá quente ainda? Tá. Fui na boca. Ele falou que não crescia muito, né? É, ele falou assim que não tá crescendo do jeito que cresce. Aham. Não, mas tá gostoso? Tá uma delícia. Sem sal, né? O Penha, sua irmã é o contrário seu, né? Por ela quê? Foge da câmera. Aham. Você procura a câmera, ela foge. Tá. É não. Só agora. Agora tá sempre com vergonha. Daqui a pouco ela quebra. Daqui a pouco ela perde. Não, a gente que não quer, ela fugiu mesmo. Nossa, até a Penha veio ajudar hoje, hein? Tá vendo? Vai ter que resolver mesmo, vai. Olha! Tá louco? Já ralei muito isso aqui já, Chico. Mas quem não ajuda não come, é isso? É, mas eu já ralei, ó, eu ralei muito já, tá doido? Será que é por isso que fala, não, o cara tá ralando, né? É, eu acho que isso? Sim, eu acho que sim. Porque tem uns que aproveita, né? Hoje tem motor, né, então? Hoje tem, é o menino bonitinho. Você tem milho também? Plantou milho, Penha? Não, plantei nada. Plantou nada. Não dá, agora o sabão tá tomando tempo, né? Tá. Nossa senhora. Nossa, Miguel, pensei que era só aquilo lá de milho, você foi buscar mais ainda? Ali a carrocinha aí, linda também. É porque chegou o ajudante, né? Ainda tem outra pra cima, né? O quê? A outra roça? É. Ixi. Um dia é quando a mãe tem milho atrasado. Ah, então vai pro dia inteiro fazendo pra mãe hoje. É, hoje é o dia inteiro. E a mandioca, cozinhou, dona Lazinha? Cozinhou. Ficou, não. Mas não ficou massinha, assim? Não, não ficou daquele jeito não, mas dá pra comer. Bom, vamos ver como que a dona Lazinha tempera o feijão agora, né? É bom ver, né? É alho com sal? É, eu ponho alho depois que eu ponho sal, né? Ah, primeiro você soca só o alho. É. Mas quando bota o sal, não fica mais fácil pra socar? Fica, mas eu gosto que o Daniel, quem tiver, eu gosto com o sal, né? Ah. Esse pilão é novo, né? Esse é. Comprei na praia. Ah, você tempera nessa panelinha. É, eu tempero. Daí depois joga na panelona. Não, aí eu vou pôr o feijão aqui. Vai ficar aí. Vai ficar aqui. Então esse feijão vai dar disputa, né? Porque tem bastante gente pra comer. Ah, tem que dar, né? Vamos ver como é que ficou esse feijão aqui. Nossa, tá bonito, hein? Tá, ele tá engrossa o cartinho dele. A senhora acha que engrossa? Engrossa. Mas verde assim? Engrossa. Eu quero ver. Quantos dentes que a senhora... socou aí? Eu soquei um dentinho só. Um? É. Nossa, eu teria socado uns quatro já aí. É. Um só lá, você viu? Tem que ter um cantinho bom mesmo. É. Não, eu tô meio exagerado no tempero. Ah, é? Ah, é. Só nem dá uma dourada no alho, nada. Não. E aquele louro, você não usa? O louro quando é fazer feijoada, né? Quando faz feijoada, usa louro? Usa louro. Eu tenho pé de louro. Tem? Eu tenho. Diz que o louro faz o feijão ficar mais fácil de digerir, né? Ah, já é? Escutou isso? Aí, eu parece. Diz que é bom. Já. Toma, até que não é muito pouco, não, Chico? Não é pouco? Não, até que não. Eu acho que é porque eu tô com fome, dona Zida. Ah, você tá com fome? Eu tô achando que é, pô. Ai, já que você deve come. Ser isso, viu? Ai, então você tá com fome hoje. É. Nossa, coitado. Coitado do Chico, é magro aí. Tá com fome, daqui a pouco desmaia. Jesus amado, mata ele de fome. Não, mas não é porque a dona Zida não dá comida pra mim, não, viu? Não, é né? É porque eu tô trabalhando demais. Ah, mas é que o negócio trabalha demais, assim mesmo, Chico. É, dá fome mesmo. Eu já vou temperar o arroz. Eu vou fritar. A mandioca você come, né? Como? Como a mandioca com a jeito. Não, sabe o que é? Eu fui ajudar a fazer a pamonha.
Nossa, deu, cansou. Não, sabe o que não, sabe que é? Levantar cedo e começar a trabalhar, porque a pessoa tem que comer. Ó, só pode não acreditar, mas eu acordei 4 horas hoje. Eu vi a mulher, chegou 1:30, desde a 1:30, sabe? Eu tô acordado. A senhora deixa o arroz inchar um pouquinho aí, não? É, eu deixo aqui até eu quentar as papas, né? Aí já cresceu um pouquinho, né? Já pegou uma aguinha, né? Já. O fogão meu hoje tá feio. Feio do quê? Tá sujo, não rabocou ele. Não, é bonito. Eu acho bonito quando ele tá assim, quer dizer que tá em uso. Ah, você acha bonito. Eu acho, a senhora que acha bonito, branquinho tudo. Eu acho assim, bem arrumadinho, sabe? Branquinho parece que é enfeite. É, então. Parece que não é de trabalhar, sabe? Uhum. Ah, só posso detergente no fundo pra... Eu posso ficar mais fácil pra me lavar. Pra sair, né, o perfume. É. Vai socar o alho de novo? Agora você vai me pôr no arroz. Um dentinho também. É, eu vou pôr um dentinho também. Então você gosta bastante alho, não é coisa? Não, eu que quando vou cozinhar, eu coloco bastante alho, bastante cebola. Eu vejo que tem gente que pega uma cebola, parte no meio... Usa metade, depois bota um plástico e depois usa a outra metade, né? Ah. Eu sempre coloco a cebola inteira. Ah, é que depende da cebola, aí você pode colocar, né? Por causa do tamanho, né, você fala? Tamanho, é. Pra mim, qualquer tamanho eu boto. Ah, é? O fogo que tá ruim, hein? Ah, eu vou arrumar aqui um pouquinho pra você levar ele pra baixo aí. Porque ele tá muito na ponta aqui. Agora vai chegar lá. Vai, né? Vai. Acho que não tem é lenha. Tem que pôr lenha. Miguel, traz lá a lenha pra mim lá dentro do forno. Vamos ver quanto ela botou de banho. 2 colheres? É, porque o arroz é bastante, né? Depois 2 colheres, hein? Aí vai ficar bom. Agora começou a fazer um barulhinho, né? É, agora começou. O forno tá quente. Ai, Penha, a Penha já veio com uma moda nova, né? Pera, deixa eu lavar esse copo aqui. Tá. Como é que é essa moda, Penha? Explica aí. Esse aqui a gente pega e põe sal, tempero, cebolinha, sabe? Cebola de cabeça, o que a gente quiser pôr. Tempero baiano. E aí a gente põe e depois frita no óleo. Frita faz no uma óleo. Bolinha. Mas não precisa botar farinha, ovo, não, nada. Nada. É só essa massa. Só essa massa, cebolinha. Com sal e cebolinha. Uh-huh. E frita no óleo. Frita no óleo. Assim, pega uma colher e despeja. Aham. Uh-huh. A mãe vai Legal. Lá fazer pra você. Então, Penha, se você for fazer um canal mesmo, igual eu tô querendo que você faça, essas receitas simples que é legal ensinar. Tá. Né? Uhum. Você já pensou? Que coisa mais fácil disso aí? Verdade. Rala o milho, às vezes a pessoa não tem ralador, bate no liquidificador. Aham, uhum, com né? certeza. É. Bota um tempero e vai. Vai e faz. É uma cor diferente. É. Você vai dar pra mãe fazer? Vou lá. Você dá ideia, ela que faz, né? Esperta, viu? Ah, ela já tá com a mão na massa. Ela já tá com a mão na. É você que tá com a mão na massa que eu tô vendo, é verdade, não é ela não. É verdade. Ai. Aí, dona Lazinha, sobrou pra senhora. Sobrou pra mim? É. Ah, mas o que, que é isso aqui que tá fritando já? É a mandioca. É a mandioca. Ai, não dá pra botar o milho aí depois que terminar de fritar a mandioca? Não, aqui você vê, ó. Aí eu ponho na outra panelinha. Aí você come, você vê agora, Chico? Ah, agora eu como. Nossa senhora. Tá com sal já? Tá. Nossa, que delícia. É, até que não ficou frio, não. Não. Frita qualquer mandioca, acabou, né? É, aí eu vou pôr ela aqui, a panelinha. Deixa eu tirar isso aqui daqui. A senhora já fez esse negócio desse milho frito desse milho? Eu já fiz. Da massa do milho? Fiz. Ah, ela põe sempre detergente. É porque fica mais fácil pra lavar, né? É. E bota um sal aí. Aham, pode pôr um pouquinho de sal e alho. E alho. Não tem jeito de ficar ruim. Não, fica uma delícia. Ele fica crocante por fora e dentro fica molinho. Cozidinho, é. Quando não tem mistura, você vai lá, cata dos espiguinhos de milho, né? E faz. Tá gravando? Tá. Vou pra passar aqui, pode? Pode. Pode botar o milho. Olha lá. Pode colocar lá. Quem não conhece esse jeito de fazer, ó. Milho na brasa. Pode levar uma ralão. O
Dona Lazinha, essa primeira panela é pra senhora fritar o milho? É, eu vou pôr o óleo ali. Só que com esse milho aí, não vai dar pra controlar o fogo, né? Não. Eu acho que é melhor tirar esse milho agora e botar depois, viu? Não, mas eu acho que não tem nada a ver, eu acho que dá pra controlar. Vai, vai esquentar? Vai. Aí eu vou pôr aqui. Só arrumando serviço pra vocês, né? É bom, né? É bom? É bom. Então... eu gosto de fazer. É quando assim eu tô sentindo mal, mas agora não tô não, sabe? Graças a Deus. Tomou aquele chazinho de boldo, né? Eu falei, eu comi aquele biscoitinho que a Pia trouxe. Aí a perna ficou boa. Vai ver que era fome, né? Será, né? Ué, não sei. Ué, mas eu tomei café, ui. Nervoso. Angu não, também. Não. Angu de milho verde, você já comeu, Chico? Angu de milho verde? É. Mas passa uma água nisso aí, é isso? Passa. Aí você vai coar. Aí vai coar. Sair só a água. Sai só a água, pura, daí faz um angu com isso. Aham. Aí depois num caldinho do frango caipira. Nossa, é delícia. Ô, Penha, faz favor de abrir o canal pra falar essas coisas, filha. Tá. Eu acho que vai bombar, viu? Acho. O óleo tem que estar bem quentinho, né? Tem. O gosto do Chico tá ótimo. Você sabe já, né, que eu gosto pouco sal, né? Já. Aí o óleo esquentou. É, você pegou o prato lá pra mim. Vou pegar mais. E é de pouquinho, né? Que faz, não é um montão. Não. Se fizer grande, acho que não fica não, direito, acho que né? Não fica. Tá fritando na banha ou no óleo? É no óleo? No óleo. É, esse aqui. Na banha encharca? Se fritar? Encharca. Eu gosto de fritar aqui. E da panela de ferro. A panela de ferro, ela frita, ela não esfria. Aham. É mais fácil de controlar, né? É. Aí, Chico, tá frita já aqui, ó. Já? Aí, ó, você viu, ó. Num instantinho. Aí, você viu, só tira. Donazinha, deu 2 minutos. É. Joga ali no meio da mandioca, não pode? Não, não pode. Isso aqui não pode. Porque ele esparrama, certo? Esparrama, né? Aí sua mãe tá aflita já. Já tá pronto, diz ela. Aí, ganhando. Vê se tá bom, Lita. Eu tô achando que dá pra ficar mais. Ah, mãe, tá cru. Tá cru ainda? Mais? Ó. Foi muito rápido. Ai, tá cru. Talvez esse primeiro aqui pode... Ah não, tá mole ainda, tá né? Mole. Tá, ele tinha que ficar mais crocantinho. Bem durinho, né? Tem. Dá pra voltar lá, não? Dá. Agora tem que pegar com a mão, né? Porque... Nossa, viu? Chico, esse fogo da mãe tá... Tá alto. Quente mesmo. Nossa senhora. Cru, né? Posso levar pra turma? Daí tira essa panela aí. Pode. Obrigado, Dona Lazinha. Nada. Ô, Penha. Oi. Vem comer aqui. Você que deu ideia. Ah, eu tenho comer. Eu já experimentei. Eu quero que você veja se tá bom, ó. Eu falei pra sua mãe que não precisa fritar mais, não. Não. É que depois a frita... Aqui, ó, tá cozidinho. Tá, agora tá bom? Uhum. Eu achei gostoso. Só que eu achei que se o óleo estiver mais quente, ele fica menos encharcado, né? Eu ponho menos óleo. Ah. Porque a mãe põe lá. É. Entendeu? Tá. Na frigideirinha. Mas ele não fica mergulhado no óleo? Não, meu não. Ah, você vira ele então. Uhum. Tá. É. Eu não frito igual a coxinha, que ela tá fazendo igual a coxinha. É igual a coxinha, é. Mas eu não, eu ponho bem pouquinho. Bem óleo, pouquinho e vira. Uhum, e vira. Então ele fica mais chatinho também. Fica. Ah, legal. Aí eu aperto assim. Então, quando você fizer seu canal, você mostra como que é. Tá, tá bom? Legal. Aí, Pinha, terminou de ralar. Vamos tirar o que tá sobrando no ralo, né? É. Com água ou com leite? É, com leite. É. Não roteiro. Tinha leite? Quem não tem leite, caça com água mesmo. É. E aí depois vocês vão passar na peneira? Passar, passar aqui nessa peneira aqui. E aí depois que vai colocar no saquinho de palha, né? É. Colocar na embalagem. Na embalagem natural. Na embalagem natural. Vou fazer os amarrios ainda, né? Ah, tem que fazer antes, né? Porque tem que deixar no jeito. Já, certinho. Então, e essa água?
Vai coar. Oi. Orlando, tá dando mais certo. Tá dando mais certo o bolinho dele? É. Eu vou lá ver. Tirou o óleo. Ah. Deixou só a coisa e tá com chatinho. Eu vou lá ver. Já vou ver, já. É, a Penha falou que é. Aí, Orlando. Você fez a correção, né? Não, ó. É. Você tirou um pouco de óleo. Tirei, daqui só um pouquinho. Olha só, que nem a Penha falou mesmo. É. Aqui, Orlando, ó. Já começou. Aí ele fica mais sequinho, né? Eu creio que sim. Ah, vocês não testaram ainda? Não, eu já vi fazer, né? Ah, você viu fazer? Já vi fazer. Porque aí, se não encharca, não frita, né? Pois é, foi isso que eu senti. Vamos ver aí se ele vai ficar. Por isso que eu pensei que se o óleo estivesse bem quente... Não, mas não vai adiantar, porque isso é bastante excesso de óleo, né? É muito óleo, né? O óleo é só pra não grudar, né? Sim. Ah, é só pra não grudar mesmo. Isso. Aí você fez ele mais chatinho. É, eu fiz mais chatinho. Certo. Ah, agora eu vou querer experimentar de novo. Eu acho que vai ficar melhor. Eu também acho que tenho certeza que vai. E você vai pela pretura dele aí na hora que tiver. Ah, ele vai ver amarelo, vou tirar só pra ver. Vamos ver onde que tá isso. Se tiver a corzinha dele, tá com cara que tá bom já, né? É. Dá uma olhada pra ver. Tá com menos óleo. Ele tá molinho por dentro, mas ele não tá cru. É. Deu pra comer. Orlando, esse negócio com milho aí que tá fritando, tem nome não? Ah, uns falam negócio de panqueca, sei lá, bolinha. Uma orelha de padre assim também não? Isso, também. É, chama isso. Orelha de padre. Tem, o pessoal antigo falava isso. Porque lá pro lado de Gonçalves, eles chamam de orelha de padre, é farinha de trigo, ovo e um pouco de sal ou açúcar aí e frita, né? Mas ficou bom, viu, Orlando? Eu acho que... Melhorou bem. Dá vontade de comer isso aqui mais do que o outro. Porque o outro, parece que bota na boca, tá um lambecado de óleo, né? Você nunca tinha feito? Você viu fazer só? Não, já fiz. Ah, já fez? Ah, então você tá com cara de quem já sabe mesmo. Consertou, Miguel? Consertou. Oba! Fala você com o Miguel. Serviu o Miguel há pouco, perto quem é louco? Já sou o Nanico lá, né? Ô, seu Miguel, tá saindo uma orelha de padre de verdadeiro agora. O irmão tá fazendo isso? Ele sabe fazer. Ele tá fazendo mais ainda. Dá na boquinha. Não vou não. Ah, cru. Dá, deixa eu ver se tá aprovado. Mas você já comeu isso aí, seu Miguel? Já. Tá bom? Deve tá faltando sal, né? Bom. Fizer pro gosto do Chico. Leva lá pra experimentar lá, Miguel. Mas deixa aí mesmo. Não, leva lá. Deixa aí mesmo. Olha lá, chega aí. Vamos lá. Mas não posso filmar, a turma não gosta que filma. Não. Ah, Penha, ficou melhor, viu? É, eu falei pra você. Ficou mais gostosinho. Ah, você já tá passando na peneira lá. Já. Ó. Porque eu tô falando demais e... Nossa, fica fininha a massa ali embaixo, né? Aí tem gente que ainda bate isso aqui no liquidificador. Nossa. Essa massa. Ah, pra sair, e lava com mais. Aí, é. Aí ele vai ficar. Aí passa de novo aqui. Vai pôr no leite, entendeu? Vai pôr no leite pra lavar. É. E esse bagacinho vocês vão dar pra galinha, não? É, dá pra galinha. Se tivesse porco, né? Porco, é. Mas esse aqui dá muita dor de barriga no porco. Isso dá dor de barriga? Dá. Porque é muita. Muita coisa, é. Muita coisa de uma vez, né? É, tem que ser bastante porco. Bastante porco pra. É. As pamonha? Esse aqui é a banha, né, que eu pus. Ah, você já pôs a banha? É. Daqui, Pen. Derreteu um pouquinho antes, né? É. Ela esquentou. Isso aí o que? Açúcar? O açúcar. Ah, tá.
Só botou só aquela canequinha de banho, aquela ali pequenininha? Não, eu pus três colheres de banho. Três colheres de sopa? De sopa. E agora o açúcar? Agora o açúcar. Açúcar que tem que pôr bastante, né? É, não sei. Pô, até doce. Senão o povo reclama, né? Não, o povo não tem açúcar. Ali naquela panela é de sal? Aquele é pra fazer de sal. Mãe. Aquele eu vou arrumar de novo, vou temperar ele. E aqui nessa aqui? Esse aqui é o bolo. Ah, vai fazer bolo? É. Ah, mas já botou o tempero no bolo também, não? Não. Não, ali ainda não fez nada. Não fez nada, não. E assim, botou banha de porco, mas pode botar manteiga, pode botar margarina, uhum, pode botar nata. Põe, tem gente que põe gordura e põe a manteiga junto. Gordura e manteiga? Uhum, a manteiga dá um brilho. A manteiga dá mais brilho? Dá um brilho, dá maciez, é. E hoje em dia os mais modernos botam margarina. Margarina. É. Mais açúcar, né? Você foi tendo? Ah, já foi um monte, né? Não é um monte, não. Ô, Penha, vocês fazem pra moer desde que era criança? Uhum. É. Fazia com a avó. A mãe da mãe, né? Aham. Uhum. Com a Carmélia. Peraí. Mas minha mãe conta que era antigamente era cargueiro mesmo que eles faziam. Era de quantidade, era né? Era de quantidade pra dividir com os vizinhos, né? Mas também tinha muito mais gente tinha fazendo, muito né? Tinha mais gente fazendo. Tinha mais milho, né? Assim, tinha mais fartura, né? Assim. Mas fazia pra dar. É, fazia pra dar também pros vizinhos. E na quando colônia. Os vizinhos faziam, também dava. Também trazia, também. É. Mas a mãe contava que por causa de ser criança e ser muito assim apressado, a minha avó fazia do bagaço. Não, a gente quer mais ganado, né? Fazia com o bagaço? Fazia com esse aqui. Ah, com fazia esse? Antes, ah. Fazia antes para as crianças com esse aqui. O açúcar e fazia esse aqui para dar para as crianças. Ah, com o bagaço. E a bisavó que fazia. A bisavó que fazia. Aham. Uhum. Com a avó. É porque as crianças queriam comer bastante para encher, né? Aí entupia as crianças. Aí fazia com esse tantinho. E dava os melhores para os adultos, então. Dava. Aí depois que tudo estava cheio, aí dava uma dessa coada. Ih, criançada. Ô, dona Lazinha, quando a senhora falou que ia fazer salgado, eu pensei que a senhora ia fazer metade doce, metade salgado, mas pelo visto só tem... Não, é que mais gosta mais é de doce, né? É, então, justamente, eu tô vendo qual que é a preferência do povo, né? É. Eu gosto de sal no outro dia e eu frito, eu acho, sabe? Que aquela que vai comer, acho que é só eu, você e a da Maria Dereca, que conta também com sal. Ah, são três que vai comer, né? Pra mim, só uma de sal pra eu experimentar, depois tá bom. Quando nós voltar, né, Penha? Uhum. Então, aí você não vai, você já vai pra lá. Ô, Chico, você sabe o gosto aqui também? Se, eu não quero saber de gosto disso, cara. Oh, eu quero quando tiver cozinhado. Será que a demanda dele sabe? Ah, pra ver se tá bom de açúcar? É. Ah, tá bom, não, já tá bom, já. É. Você pergunta pra mim, eu vou falar que tá bom. Já vi vocês botar umas 10 xícaras de açúcar aí. Eu vou falar que tá bom. Mas é com açúcar, quanto mais é... Eu sei, o gosto normal de açúcar do povo é bem doce, né? Eu também não gosto muito de doce. Já tá pronta. Aqui tá pequeno, né? Aí nós já encerramos o vídeo. Você faz tudo aí pra mim, Fê? Menos faço. Comer?
Você quer ir lá na mesa? Lá ou quer aqui mesmo? Não, aqui é mais legal. Porque tá. Aqui, ó. E aqui tá no ambiente do fogão de lenha, né? Isso, é. De calor vai estar bom, né? É bom que ajuda a emagrecer. Então eu vou ficar numa sauna, Chico. Tem alguma coisa de botar fubá na pamonha ou maisena para ela ficar dura? Tem gente que põe. Tem gente que põe, né? Falta de milho, né? Falta de milho. Eu já escutei falar isso aí mesmo. Aí às vezes compra aquele milho de caixinha, né? Ah, e coloca pra vender aí a pamonha. Mas aqui em Minas é a pamonha no milho mesmo. Na Minas, aqui no Bom Sucesso, né? É. Tem... é. Porque Minas é muito grande, não dá pra você falar por todos os mineiros, né? Verdade. Tá tudo meio igual, né? Tá. Tá delícia. Boa? Uhum. Legal, então agora nós vamos experimentar. Uhum. Gente, só a cor dessa pamonha já dá vontade de comer, porque. Parece até. Quem não entende, né? Tem uma anilina aqui. É. Porque o milho não era dessa cor. O milho era mais branquelo, né? É. Nossa, que delícia. E não tá doce, não, né? Não tá doce? Não. Tá uma delícia, tá no ponto, como diz o povo mineiro. Ó, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu como pamonha que vende na feira lá em São Paulo. Tem nada a ver com isso, gente. É nada. Uhum. Isso aqui parece que é um... É uma comida que sustenta e é gostoso de mastigar. Ela tem um elástico assim, sabe? Uhum. Nossa senhora. Eu falei que ia comer um pedacinho, né? É. Dá vontade de comer tudo. Nossa, coisa boa, Penha. E quentinha, gostoso, né, Chico? Ó, não é à toa que esse povo vem aqui pra ajudar pra comer, viu? Porque é muito gostoso. Nossa. É bom demais. Penha, obrigado, viu? De nada. Vou deixar pro Felizardo aí. Seu Miguel, Eu não sei se foi o milho do jeito que o senhor plantou ou foi as pamonheiras que fizeram bem feito, mas essa foi a melhor pamonha que eu já comi na minha vida, ó. Então foi tudo. O senhor tá de parabéns. Obrigado. Obrigado, viu? Foi as cozinheiras, plantador de milho e tudo. Ó, mas quando o senhor faz outras vezes, é mesmo gosto? É mesmo, esse milho de próprio pra pamonha, ele é bom. Ah, né? Esse é próprio pra pamonha. É próprio pra pamonha. Ah, tá. Quando você vai comprar, você já pede. É, já pedi já o próprio. Ano legal. Passado eu plantei do outro, não prestou. Ah. Lá na roça tem milho, daqui uns dias de novo. Tá bom, entendi. Não é todas as espigas que granou. Legal. Obrigado então, viu? De nada. Porque foi a melhor pamonha que eu já comi na vida. É bom mesmo. Valeu, valeu. Valeu. Aí, vai comer mais, né? Ainda com queijo ainda. Ah, eu comi sem queijo, porque eu queria sentir o gosto da pamonha mesmo. Fica muito doce, vai queimar, hein? Boa, boa, boa. Mas com queijo fica gostoso. E na...